Boa noite, sejam todos bem-vindos. Começando agora a nossa live. E hoje, o nosso convidado, o artista que está chegando para realizar um show maravilhoso para você que está em sua casa, nos acompanhando. É um velho conhecido. Ele que ao longo da sua carreira já vem realizando muitos shows em Mairi e por toda a região. Inclusive, já tem músicas consagradas, muitos CDs gravados. E você, com certeza, vai curtir muito nesta noite. Chega pra cá, pra cantar, pra você se divertir e se apaixonar. Com vocês, Pedro Batista! Olá, boa noite, meus amores. É com muita emoção a gente tá fazendo essa live tão gostosa, né? Bora ver, muita paixão no coração. Pela vida fora, vou ver aonde mora essa felicidade que eu tentei buscar em você. Só encontrei desprezos e mais nada. Ei, menina, ei, meu anjo bom, que ilumina meu caminho. Ilumina meu caminho. Assim, ó, vai, bonito, bonito, vai. Maravilhoso. Os corações muito apaixonados hoje aqui vai se derreter, viu, Diego? A saudade de viajar comigo é minha companheira por essas estradas. Fala sempre daquela menina, primeira namorada. Ei, menina, ei, meu anjo bom, ilumina meu caminho. Oh, oh. Ei, menina, ei, meu anjo bom, ilumina meu caminho. Preciso encontrar alguém que de verdade me ame na vida. Espero que seja sincera e faça feliz para toda a vida. Ei, menina, ei, meu anjo bom, ilumina meu caminho. Ilumina meu caminho. Olha aí, né? É muita paixão nos corações da gente. Mas eu quero falar para vocês que a gente tem paixão não só é por mulher. A gente tem paixão por... É, lembra assim, no nosso tempo, quando era jovem, né, bicho? Quando era menino. Principalmente eu, que já estou já velhinho, viu, bicho? É, mas aí a gente tem que fazer o quê, né? Nós estamos com Deus a hora que Ele quiser, de assim, partiu essa hora, o velho, o novo. Não é, Diego? É isso aí? Então eu quero começar a mandar logo um forte abraço aí para... Esse pessoal aí que está nos assistindo, é um prazer imenso, viu? Vamos ver essa aí, Rony. Agora eu quero que você, se estiver em casa, tome uma
que essa aqui é para arrebentar os corações. Valeu? Paixão, bora rochar. Segura, meu filho, que essa aí é pra comer a cachaça, viu? Outra vez eu tô na rua, procurando por você. Já é altas madrugadas, tô com 1 litro de cachaça, tô doidinho pra te ver. O que fez foi covardia, já não dá pra entender. Você me jogou no chão, me deixou na contramão, quando eu perdi você. Outra vez cheguei nessa cidade, bebendo pra tentar te esquecer. Chorei quando olhei no Facebook, outro cara com você. Tudo que falou era mentira, deixando uma tristeza em seu olhar. Perfeito, eu quebrei a cara quando eu fui lhe procurar. Venho do meu lugar. Oh, paixão! Essa é pra se derreter. Manda essa aqui pros ciganos do Coqueiro, aquele Mairi. Ciganada aí, tá acompanhando a gente na live. Valeu! Outra vez eu tô na rua, procurando por você. Já é alta de madrugada, tô com 1 litro de cachaça, tô doidinho pra te ver. O que fez foi covardia, já não dá pra entender. Você me jogou no chão, me deixou na contramão, quando eu perdi você. Outra vez cheguei nessa cidade, bebendo pra tentar te esquecer. Chorei quando olhei no Facebook, outro cara com você. Tudo que falou era mentira, deixando uma tristeza em teu olhar. Bem feito, eu quebrei a cara quando eu fui lhe procurar. Em outro em meu lugar. Amigo, oh, mulher safada, minha amiga. Essa mulher faz a gente sofrer demais. Aceite agora, Sam, que a paixão é grande, irmão. Valeu, Rony Bastos, tecladista aí, nota mil, viu, velho? E você, Diego, tudo bem, né, velho? Beleza. Eu vou mandar um abraço aqui e um alô muito especial para Edinalva, né? A minha irmã, ela mora em Jaboticabra, município de Quixabeira, aqui na Bahia. Valeu, Edinalva, aquele abraço para você, minha querida. Você está me acompanhando, né? É Fabrício também e Dilzete, em São Paulo, esses daí estão me acompanhando também. Geninho de Dizinho, a esposa de Dizinho, valeu. E Ariane, Duda, rapaz. Zé Luiz, no Recanto dos Vaqueiros, a gente já toca lá um show maravilhoso, mas essa imundícia aí está no mundo acabando com tudo, né, velho? Mas fazer o quê? Quando Deus quiser, coloca a mão na frente e desaparece tudo. Né não? É mandar um abraço também pra Thelma em Salvador. Minha sobrinha tá curtindo a gente, tenho certeza. Manda alô pra minha esposa que tá em casa também, Janice, minha filha Andréa, né? Muito prazer, né, bicho? E mandar também para o meu netinho Pedro Basto. Esse é o meu coração, viu, meu irmão? Aí agora, para não ficar, né, só nas minhas conversas, a gente vamos chamar Diego. Chega aí, meu patrão. Diga aí o que você tá sentindo com essa barriguinha sexy, que a minha tá daquele jeito, viu, patrão? Olha, empregado, você é todo bonitão, bicho, mas com esse negócio na cara aí... Valeu, Diego, é brincadeira, fera. Beleza, tá aí você curtindo Pedro Batista, esse artista maravilhoso, que com certeza está fazendo você se apaixonar. E quem sabe até matar a saudade. Você que já curtiu o show de Pedro Batista,
em algum local aqui da nossa região, até mesmo aqui na cidade de Mairi, hoje relembrando esses momentos maravilhosos. Vamos conferir os comentários, Pedro Batista. A Carmen Oliveira comentou dizendo: manda aquele alô, tio, especial para sua sobrinha em São Paulo. Manda aquele alô para todas as suas sobrinhas na terra da garoa, Pedro Batista. É isso mesmo, né? Mandar um alô para elas tudo aí, porque o negócio, bicho, que na hora falha da mente, né? Mas aí um abraço para vocês todos, meus sobrinhos, as minhas sobrinhas. Tenho certeza que está acompanhando a gente aí ao vivo. Um abração no coração de cada um de vocês, que eu falo em todo mundo, bicho. É muita gente, né? Não? E aí um abraço para a Vani também. Manda um abraço, sabe, para quem em São Paulo que está também assistindo a gente? É Evanildo, o nome dele chama Bujão. Evanildo, a esposa dele, Marisete. E quem eu ir lembrando, eu vou falando o nome, porque é muita gente, não é isso? E aqui também, Mairi, essa galera todinha que está curtindo a gente, faz de conta que eu falei de um por um, não é não, Diego? Para adiantar o lado, né, velho? Com certeza. E a Carmen Oliveira continua comentando, Pedro, antes de iniciar a live, ela disse: bora que Thelma já tomou todas. Antes mesmo de começar a live. E comentou dizendo aqui: a Brenda já está é bêbada. Antes de dar início, imagina aí no finalzinho como será a situação. Nosso amigo Maílson, boa noite para você, Maílson. Brenda Oliveira. E aí, tio Pedro, manda aquele beijo para nós em São Paulo. Mandou, né? E vai mandar muito mais a noite toda aqui, abraçando a família, os amigos e todos os fãs. Eu já mandei. E vou mandar de novo um abraço e um beijo no coração de cada um de vocês, tá certo? Eu não ia nem fazer essa live hoje, mas eu vou fazer. Eu tô meio rouco. Mas eu prometi, né, velho? Prometimento é dívida, vamos curtir. Valeu? Quem também está com a gente é Nalanda Silva. Boa noite para você, Nalanda. A Neia Oliveira também. E deixa eu conferir aqui o comentário da Neia Oliveira. Quer ver a Joana também, Pedro? Mataram a saudade de vocês. Acredito eu que ela queria ver também a Joana, não é isso? Para matar a saudade. Não é possível porque ela não está presente, né, Pedro? Mas que ela receba um abraço carinhoso aí no oferecimento da Joana, correto? Com certeza, com certeza. Vamos conferindo mais comentários aqui. Ludmila Soares, boa noite para você, Ludmila. Augusto Oliveira, estamos juntos, seja muito bem-vindo. Nathalie Pereira, boa noite, minha Mairi. Valeu, Nathalie. É conterrânea também, viu? Comentou dizendo: saudades de minha terra. Mate um pouquinho da saudade curtindo esse artista maravilhoso que é a cara metade de Mairi, né? Já vem levando o nome de Mairi de forma excelente, de forma belíssima, pelos palcos da vida em nossa região. Neia Oliveira deixou mais um comentário dizendo: boa noite, meu amigo Pedro. Um abraço para você e família. Deus continue lhe abençoando. Tem muito mais comentários, mas nesse momento vamos curtir mais Pedro Batista e vamos conferindo os comentários durante esta noite. Compartilha o link com seus amigos, com sua família, para que nós possamos aumentar o alcance, mais pessoas para curtir o show de Pedro Batista e matar a saudade. Fique em casa, mas fique com a gente. Valeu. Diego, você tem uma voz assim, parecendo um homem. Não sei se você é homem direito, mas tem uma voz parecendo um homem, bicho. Obrigado, velho. Quer ver essa aqui, ó? Vai aí, Rony Basta. Segura, coração, vai. Falar que esqueceu é fácil, difícil vai ter que provar. Sei que ainda é só de mim, na hora que vai se deitar. Vezes pega o telefone, até pensa em me ligar. Aí bate o desespero,
porque tem outro em seu lugar. Liga pra mim pra dizer que não vive sem mim. Liga pra mim pra dizer que não vive assim. E que seu coração chora junto de mim. Oh, ciganada apaixonada, essa é pra você comer cachaça, viu, Márcio? Aqui, Marreus, transmitindo tudo ao vivo. Um abraço, meu rei. Falar que me esqueceu é fácil, difícil vai ter que provar. Sei que ainda me ama, na hora que vai se deitar. Às vezes pega o telefone, até pensa em me ligar. Aí bate o desespero, porque tem outra em seu lugar. Liga pra mim pra dizer que ainda me adora, e ela está neste instante ainda chora. Liga pra mim pra dizer que ainda me ama, e que os seus olhos choram, saudade da cama. Oh, paixão! Essa é pra comer cachaça, os corações apaixonados, viu, segura? Alô, Zé Luiz, o recanto dos vaqueiros aí. Breve nós tem Quixabeira, meu rei. Pode crer em Deus, viu, macho? Eita, Rony, nós não pode cantar mais de pessoas, não, meu. Valeu. Me sinto muito feliz realizando esse trabalho meu. Eu posso falar uma coisa aqui também, que tudo indica, né? Deus é quem vai conversar e falar direito no meu coração. Mas tudo indica que essa vai ser a minha derradeira noite de festa, né, velho? Para o mundo. Não é que eu vou morrer. É porque tudo indica que eu vou gravar um CD evangélico. E tudo indica que eu acho que eu vou cantar para Deus. É melhor para nós. Então, eu não sei direito, né, Diego? Eu tô pensando aí, e Deus vai tocar no meu coração. E eu tenho certeza que... Eu tenho certeza que não por falta de a minha vida, mas acho que essa vai ficar por lembrança das festanças que a gente comia água. E... tudo indica que eu vou gravar um CD, vou cantar para nosso Senhor Jesus Cristo, porque é Ele que ajuda a gente, é o Criador que faz a gente viver, crescer, livrar desta imundícia que está aí assolando o mundo. Eu tenho a maior certeza que quando eu passar para o lado de meu Jesus Cristo, meu Papai adorado do céu, que tudo vai correr melhor ainda para a minha vida, tá certo, Diego? Quer conversar alguma coisa aí, meu patrão? Muito bem. Olha só, informação em primeira mão. Eu confesso que eu não sabia. Acompanho a carreira do Pedro Batista há um tempo e não sabia que ele estava analisando essa ideia, né? E tinha esse desejo de passar para a religião evangélica e cantar músicas gospel, né? Então, se você, Pedro Batista, decidir, que Deus lhe abençoe, com certeza estará fazendo algo maravilhoso. Estamos aqui para apoiar você em qualquer que seja a decisão que você vinha tomar. Obrigado. E vamos que vamos, conferindo os comentários, mas antes deixa eu fazer um comentário meu também, né? Que repertório maravilhoso. Você veio para maltratar. Se eu não estivesse trabalhando aqui, estivesse em casa, curtindo, eu estava tomando umas. Porque um repertório desse, manda o alô aí. Apareceu uma mensagem aqui, deixa eu ver quem é. É ele?
Silvanei cantou. Silvanei estará com a gente domingo, a partir das 19 horas. Silvanei Moreira. Esse é fera, viu? Inclusive a live dele, Agmarils, vem sendo divulgada em toda a região, em todas as redes sociais. Acompanhei até vídeos de Marcelo Augusto, nosso colega, né? Gente boa, convidando a galera para curtir Silvanei Moreira. E também o cantor Marinho, de Pé de Serra, da banda Sela Vaqueira, também gravando vídeo aí, convidando todos para acompanhar a live do Silvanei. E ao vivaço aqui agora, o cantor estourado Pedro Batista também vai convidar a galera para curtir a live do Silvanei, domingo agora, a partir das 19 horas. Já está convidado, né, Diego? Você falou? Pronto. É prego batido. Tá vendo aí? Prego batido e ponta virada. Comentários da galera, vamos conferindo. Deixa eu ver aonde foi que eu parei aqui, tá certo? Nalanda Silva. Alô, alô. Valeu, Nalanda. Um alôzão para você. Eduarda Pedreira. Amo muito. Reinaldo Rios. Muito bem, vamos que vamos. Brenda Oliveira comentou dizendo, aí canta demais. Neia Oliveira comentou dizendo, Pedro, manda um alô aí para meu pai Adriano Pedreira, minha irmã Ana e meu cunhado Edson Rios. Manda alusão para essa galera aí, manda abraço para esse povo. Pronto, meu abraço já foi para esses que falou aqui agora. Valeu, Adriano. Eu nem sabia que você gostava disso aí, viu, bicho? Um abração no seu coração, meu patrão. Você aí que anda montado em cima do dinheirão, né? Amanhã eu quero lhe encontrar aí na rua, velho. Valeu, um abraço para as meninas aí também. Valeu as suas filhas, seus genros também. Um abraço no coração de vocês todos, valeu? Mandar um abraço também, aproveitar, mandar um abraço aí para Santa Luzia. Esse pessoal aí, Davi. É, Cecílio, né, bicho? Cecílio que é um artista também. Mandar um abraço para vocês tudo, tá certo? E todos vocês que estão acompanhando a live da gente também, aquele beijo no coração de cada um de vocês, tá certo? Eu espero em Deus que vocês estão gostando. Isso aí é o que vai ficar as minhas palavras. Eu estou amando vocês como vocês me amam, valeu? Fiquem mais sendo os meus fãs. Mesmo que eu saia dessa música, desse mundão de ilusão, que é só ilusão, mas a minha vida de cantor vai ficar, porque eu vou gravar minhas músicas, meu CD, né? E vou cantar para o meu querido Papai do Céu. Né não, Diego? Valeu, Pedro Batista, concordo com você. Assino embaixo. Vamos conferir mais comentários. Nui Santos, estourado. E Caroline Pedreira comentou dizendo, o estourado, aplaudindo, e disse, manda alô aí, tio, nossa amiga Carolina, Carol, aquele abraço para você, boa noite. Nathalie Pereira, família Pereira está toda ligada, viu? Comentou dizendo, aí Pedro, tem mais. A Nathalie Pereira também comentou dizendo, parabéns Pedro Batista. A Carmen Oliveira, quem canta é ele, amo demais. Beijo para todos aí. A Nathalie Pereira comentou dizendo, Diego, boa noite para vocês aí, boa noite para você também. Muito obrigado pela audiência. Nui Santos, manda alô para mim e Ricardo, aqui em São Carlos. Eu acredito que esse Nui Santos, né, é a Núbia. Esse YouTube aqui com o nome de Nui Santos é a Núbia lá em São Carlos, São Paulo. E tem mais pessoas comentando aqui também, deixa eu conferir. Maria Conceição, somos fã. É, minhas amigas aqui, ó, N e Iane, lá na Chapada, município de Vaza da Roça, eu convidei elas para acompanhar a live, e a N me disse que é fã de Pedro Batista há muito tempo, disse que tinha CD de Pedro Batista, e quer CD de Pedro Batista, aqueles mais velhos, disse que você, nos CDs mais velhos, canta umas músicas que, meu Deus, viu? É verdade, Pedro Batista, você também concorda? Concordo, sim. Como diz Roberto Carlos, são muitas emoções. É, Roberto Carlos, muitas emoções. Tem mais aí? Joga tudo. Beleza, eu vou conferir mais alguns aqui e em seguida, música, viu?
Agora, deixa eu ver onde eu parei, né, Pedro Batista? Deixa eu ver aqui onde foi que eu parei para mandar um alô da galera. Pessoal bacana que está com a gente, você vai comentando também aqui no chat, no YouTube, tá certo? Comenta aí que estamos para conferir todos os comentários. Achei. Nathalie Pereira, morrendo de saudade de Mairi. Edmundo, boa noite para você também. Ana Paula, Ana Paula Dantas, boa noite. O Edmundo aplaudindo. Gilzete Pedreira, oi meu primo, você está de parabéns. Adoro você cantando. Carmen Oliveira, aí sim, estourado Pedro Batista. Eduardo Pedreira, toca uma de Amado Batista. E vamos que vamos. Neia Coelho, arrebenta aí, Pedro. Um abraço, Diego. Valeu, Neia. Um abração para você e toda a família. Vamos, gente, curtir Pedro Batista. Tem mais sucesso para você. Vamos dançar, vamos se apaixonar. Vamos tomar aquela para esquentar o sangue, né? É de lei. Tá liberado. Vamos que vamos. Pedro Batista, para você. É. A gente vai cantar uma música aqui. Que eu, do meu CD velho, essas duas meninas aí de da Chapada, né? Você está aí ouvindo a gente, assistindo a gente. Então, essas duas meninas aí, obrigado por ser minha fã, né, bicho? Mandar essa música para vocês. Toda madrugada eu choro. E vou mandar também um abraço para Carol, para Vel, Gilson. Ele é meu irmão. Mandar um abraço para ele, é Denise. Rapaz, é tanta gente que se for para falar a noite toda não dá, valeu? Então, ó, pro coração apaixonado, essas duas meninas aqui, tá aí. Canta aí, Rony, toca mais, toca daquele jeito mesmo, vai. Manda um abraço também para Chico, o cunhado do Diego Marias, cantor também. Eu continuo muito apaixonado ainda. Eu não sei o que eu faço, mas... Pra sentir tanta emoção no meu coração e ficar. Valeu! Oh, paixão! Toda madrugada eu choro de saudade dela. Escuto um barulho do vento na minha janela. É ela que sai pro trabalho ganhar a vida dela. Tô morrendo de paixão pra encontrar com ela. É saudade, vai. Cai a noite, vem a noite no mesmo sentido. Ela sai pro banho e volta com aquele vestido. Só pra me fazer feliz. Estou perdendo a cabeça e o meu juízo. Vai. É, coração. Segure, meu filho, pra sair de chorar. Toda madrugada eu choro de saudade dela. Escuto um barulho do vento na minha janela. É ela que sai pro trabalho ganhar a vida dela. Eu morrendo de paixão pra encontrar com ela. Entro no meu carro e saio em alta rotação. Saio cantando pneu assim na contramão. Só pra encontrar com ela eu faço tudo isso. Estou perdendo a cabeça e o meu juízo. Toda madrugada eu choro de saudade dela. Escuto o barulho do vento na minha janela. De novo, canta ela aí, vai. Toda madrugada eu choro de saudade dela. Escuto um barulho do vento na minha janela.
É ela que sai pro trabalho ganhar a vida dela. Eu morrendo de paixão pra encontrar com ela. É muita paixão no coração. Entro no meu carro e saio em alta rotação. Saio cantando o pneu assim na contramão. Só pra me encontrar com ela eu faço tudo isso. Estou perdendo a cabeça e o meu juízo. Toda madrugada eu choro de saudade dela. Onde é que ela diz tosado, viu? A gente não pode falar que ele é muito bom não, porque ele fica todo se como, viu, velho? Mas ele dá um jeito, ele é bonzinho. Né? Né, Chico? Tu que acha do cabra aí, Chico? Beleza, né? É, Chico? Eu não acho de mil, não. Acho nota... Deixa quieto. Ei, Rony Bastos, você é o cara pra tocar, viu, velho? Diego Silva, aquele abraço também para você, Diego. Será que tem muitos corações apaixonados por aí ainda? Sinta aí, sinta no coração aí, você que está, uma hora dessa aí, apaixonado. Vamos lá ver essa, vá. Opa! Segura, meu filho, vá. Fazia dia bonito quando ela chegou. Trazia no rosto as marcas que eu já queimou. Disse que tava cansada, sem lugar para ficar. Tive pena do seu pranto e disse pode entrar. Como se me conhecesse, ela me contou. E o passado de aventura, onde ela passou. E eu sem nenhum preconceito, o amor me aceitei. Um mês e pouco mais tarde, com ela eu me casei. Um dia sem motivo, ela me falou: vou embora dessa casa e do teu amor. Pra dizer mesmo a verdade, eu nunca te amei. O teu pão e a tua casa foi que eu fiquei. Numa tarde tão triste, quando ela partiu, na curva daquela estrada, ela tão sumiu. Ela é como folha seca que vai onde o vento quer. Me enganei quando dizia: tem uma mulher. Solta meu filho. Coração mais apaixonado. É muita emoção, viu, meu irmão? Fazia um dia bonito quando ela chegou. Trazia no rosto as marcas do sol queimou. Disse que tava cansada, sem lugar para ficar. Tive pena do seu pranto e disse pode entrar. Como se me conhecesse, ela me contou. E o passado de aventura por onde ela passou. Eu sem nenhum preconceito,
o amor me aceitei. Um mês e pouco mais tarde, com ela eu me casei. Mas um dia sem motivo, ela me falou: vou embora dessa casa e do teu amor. Pra dizer mesmo a verdade, eu nunca te amei. O teu pão e a tua casa foi que eu fiquei. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. Uma curva naquela estrada, ela então sumiu. Ela é como folha seca e vai onde o vento quer. Me enganei quando dizia: tenho uma mulher. Fazia um dia bonito quando ela chegou. Chega, respira forte. Eu sei que você está aí, né, nessa hora, curtindo aí, assistindo a gente. Talvez o seu coração pode até tá mil, mas é assim mesmo, né? Essas palavras aqui agora com o nosso locutor da rádio FM Mairi, Diego Silva. Esse aí é o cara, viu, velho? Beleza, né, Diego? Você está gostando, bicho? Você é um meio falso, viu, Diego? Mas você tá gostando, não tá não, velho? Impossível você não estiver gostando por essa, velho. Valeu, Diego. Pode conversar o que você sente. Valeu? Você só quer resenha, viu, Pedro Batista? Mas eu confesso que o show está maravilhoso. Muito bom. Como eu falei antes, eu repito. Repertório, você escolheu esse daí. Você tava muito apaixonado quando montou esse repertório, viu? Eu quero abraçar com muito carinho o nosso amigo. É o Marcinho. Márcio Bastos, irmão do tecladista estourado Rony Bastos, e está aqui participando com a gente. Mandou mensagem para mim dizendo: tô ligado também. Márcio, irmão de Rony. Olha que felicidade em ser irmão de Rony, rapaz. É tão bom assim, Rony, ser teu irmão, é? E filho de Cholino. É brincadeira não, viu? Fica à vontade. Você chegou e falou que Marcinho estava lá curtindo a gente, não é? Um abraço para Marcinho, que a gente chamava aqui de camelo. Ô, Marcinho, eu sinto saudade de você, viu, bicho? Mandar um abraço também para Cholino, né, velho? Cholino, que quasemente foi quem criou os grupos de Mairi. Mas ele não está velho demais, não, viu? Mandar um abraço para a dona Delvita também, a esposa de Cholino, para a Loura. Né? O esposo dela também. Manda um abraço para vocês tudo aí. É como eu falei, ó, se for para falar à noite, não dá, né? Não, Diego, falar em toda a gente. Então, ó, aqueles que a gente não falar no nome, que perdoe a gente, né, velho? Tá no coração, grudadinho. Valeu, Diego. Ô, Pedro Batista, eu quero dizer para você que está tudo conectado. Eu pedi para você mandar alô para as nossas amigas lá na Chapada, a N e a Yane. E elas mandaram uma mensagem para mim, só que eu estava ligado no chat do YouTube e não vi a mensagem. Quando eu fui ver a mensagem lá do outro lado da câmera, o Pedro Batista, sem eu dizer nada, já estava cantando a música Toda Madrugada Eu Choro, que ela pediu para mim falar para você cantar. Que coincidência foi essa? Você tem alguma coisa na mente, é telepatia, o que é isso aí? Como é que chama isso? Sabe o que é isso aí? É quando a pessoa é fã de coração. Que aí os nevinhos batem igual. Tá certo, boa resposta. Então, inclusive, mandaram foto aqui para mim, tá tomando uma verdinha lá agora, só alegria. Obrigado pela audiência. Quem também está com a gente, olha só, boa noite. Aqui é Jean Vion. Pede para Pedro mandar um alô para a Tainha na Rua do Fiado. Está assistindo em casa. Está curtindo Pedro Batista em sua casa, nossa amiga Tainha. Muito bem, um abraço e um beijo no coração dela. Tainha, né?
Um abraço, Tainha, para você. Curte mesmo, porque aí eu fico sabendo que você não tem raiva de mim, nojo. Você é mais uma fã. Não é não, Diego? É mais uma fã. E mandar também um alô, né, para João Vião. Valeu, minha pera. Curte bem, porque aqui é mais um artista aqui de Mairi. É como eu falei para vocês, vocês me perdoam, porque hoje eu estou meio rouco, mas eu estou fazendo aqui de tudo para não chorar e não errar. Não é não? Porque, inclusive, a gente nem ensaiou. Isso aqui não ensaiou hoje. Nós tá na tora aqui, viu, meu irmão? Mas fazer o quê? O que voga é o coração da gente, tá? Ó, a mil. É ou não é, nego? Olha só, com certeza. Aproveitar e mandar um abração para meu amigo Jabá também, né? Jabá, receba um abraço aí bem apertado, com dois braços e um cabo de aço. É, esse abraço foi apertado mesmo, hein? Aguimar, me permita fazer uma pergunta a Rony Bastos, é possível? Ô, Rony, eu que também acompanho um pouco sua carreira, você é um artista, um músico que faz freelance. Você está aqui se apresentando com Pedro Batista, mas também você se apresenta com Silvanei, já tocou com Celso Nascimento e outros artistas, né? Outros músicos. Conta pra gente como tem sido esse momento nesta pandemia que você não está aí nos palcos da vida realizando shows. E uma pessoa que com certeza o cachê que você se apresenta como freelance contribui muito, né? Como tem passado esses dias, Rony? Boa noite. Boa noite, Diego. Rapaz, o negócio pegou pra todo mundo, velho. Músico, como a gente fala na linguagem dos músicos, se lascou todo mundo, viu? O meu teclado mesmo deu um probleminha, não deu pra me arrumar, tive que vender. Esse daqui foi Itamar, do IR Studio, que me emprestou. Eu até agradeço a Itamar, né, pra gente dar essa canja aqui. E vida que segue, né? Quando der certo, compra outro aí pra gente fazer os freelancers de novo. Com certeza. Mas a fé em Deus em primeiro lugar e vai dar tudo certo. Com certeza. Primeiramente, Deus, né? Colocando ele na frente, tudo dá certo. Rony, aproveita a oportunidade. Falar de coisa boa também. Manda abraço para quem você quiser. Sua família tá ligada. Já mandamos alô para algumas pessoas. Fique à vontade aí. Manda um salve para a galera. Rapaz, um alô para todo mundo aí, minha família. Painho, manhã, que é show lindo, como vocês falam, né? E Massinho aí, popularmente Camelo. Silas, Loura. Minha mulher também, Andréia. Meu menino, Pedinho. Que Deus abençoe todos vocês, viu? Valeu, valeu. Deixa eu ver aqui, Pedro. Aonde foi que eu parei aqui nos comentários? Eu acredito que foi por aqui, ó. A Dizelte Pedreira, Dilzete Pedreira, comentou dizendo: oi, Pedro, meu primo. Você está de parabéns. Adoro você cantando. Aí vem a Carmen Oliveira comentando, dizendo: aí sim, estourado Pedro Batista. Tem Eduarda Pedreira comentando: toca onde, Amado Batista, que eu li anteriormente. Aí, então, eu parei por aqui. A nossa amiga Néa Coelho dizendo que o Pedro arrebenta, mandando um abraço aí. Nathalie Pereira mandando um abraço também para todos. A nossa amiga Caroline, a Carol, que Pedro já mandou aqui o alô dela, também está acompanhando a gente. E a Chay Mota comentando, dizendo: vamos de música, Pedro. Temos que dar valor aos conterrâneos. Nathalie Pereira comentou dizendo: Pedro, tô aqui em Feira, grudadinha na live, maravilhoso. Carmen Oliveira, canta Amado Batista, princesa. Vai anotando aí, viu, Pedro? Tem muitos pedidos. Caroline Pedreira comentou dizendo: esse é meu tio, parabéns pelo seu trabalho. Ludmila Soares, minha mãe Lourdes tá amando, uma boa noite para todos. Naelson Cruz, Diego, manda ele cantar uma música velha. Manda um alô aí para Naelson do Ponto de Mairi. Alô, Naelson, aquele abraço para você, meu patrão. Eduarda Pedreira, amo ouvir sua voz. Você tá com moral, viu, Pedro? Rapaz. Toda a vida, pô. Parabéns, tio Pedro, um abraço. Zim Geninho. É isso, né? Vai lembrando de todo mundo para você mandar alô, viu? Eu vou lendo os comentários aqui, você vai gravando aí na memória. Loura Bastos, aplaudindo. A Loura, irmã de Rony. Não, é irmão, é irmã. É irmã, né? É. Valeu, meu professor. Mas de português. Que a mulher é mais fêmea, rapaz, você é louco. Faça isso não, que estamos ao vivo aqui. Mano. Não, por causa disso mesmo, isso dá risada, bicho. Ô, Pedro, você... E esse cabelo aí? Não me faça pergunta em duas coisas. Onde foi o salão aí? Não me faça pergunta em duas coisas, que eu sinto vergonha. Meu cabelo... Minha barriga. Ei,
Mas do jeito que a coisa está no mundo, a gente tem que dar risada mesmo, né, não, Diego? É. Vá, Diego, pode conversar o tanto que você quiser. Esse Pedro só quer rezinho, eu já falei. Nalanda Silva, canta secretária. Vai anotando, eu estou mandando você anotar que tem pedidos aqui. Loura Bastos, agora vou falar correto. A irmã do tecladista comentou aqui dizendo: Deus na frente, tudo dá certo sim. Pedro Batista, sempre. A Brenda Oliveira comentou dizendo: Zetinha, está aqui ouvindo suas músicas e lembrando de todos nós no fim do ano juntos, não é isso? Teve um movimento vocês juntos aí, foi? A festa foi boa? Teve. A gente teve um churrasco lá que eu comi tão de um jeito que eu pensei até que eu ia morrer. E bebi cachaça também, mas só que a minha irmã é de Nova, bicho. Quando eu pensei que não, descaradinha, tava beijando o marido. Aí eu parei mesmo a festa e falei: rapaz, olha que negócio bonito tá lá. Uma veinha, bicho, tu vê, mas é tão bonitinha. Grudada mesmo com o negão, negão da altura de um jegue. Ah, Maria, se tu vê. Mas olha, Dinova, valeu, meu bem. Continue assim, amando seu marido. Com certeza. Deixa eu ver mais comentários aqui. A Neia Oliveira. Parabéns, glória a Deus. É isso aí. Deus tem algo na sua vida. Amém. Creio que Deus está esperando isso. Tem mais comentário. Gisete Pedreira. Que bom, Pedro. Deus vai fazer coisas lindas na sua vida. Amém. Esses comentários aqui foi naquele momento que você falou que talvez vai cantar as músicas evangélicas. Reforçando minha fé ainda mais. Exatamente. O Vanderson, né, Soares, deixa eu ver aqui. É, Vanderson Soares. Boa noite. Chaimota, tem muito valor nossos conterrâneos, com certeza. Antônio Carlos Pedreira, assistindo aqui em Vitória da Conquista. Parabéns, Pedro, show! E vamos que vamos, como disse Agmar Rios, pode arrochar? Nos comentários aqui, né? Pronto, Agmar Rios aqui, nossa produção, disse o seguinte: vamos de música com Pedro Batista e daqui a pouquinho vamos conferir mais comentários. Enquanto isso, sejam todos muito bem-vindos à nossa live. Você é nosso convidado especial para curtir com a gente até altas horas. Boa noite, meu povo. Pedro Batista, com vocês. Valeu, a gente se sente muito feliz. É, gente que eu não conheço, né? E acompanhando a gente aí, isso é uma emoção para mim. Um beijão no coração de cada um de vocês. É como eu falei, se for para falar o nome de todo mundo, não dá tempo. Mas aquele que eu não falar no nome, por favor, não sinta ofendido. Valeu? Um beijão no coração de vocês. Agora, ó, prepare bem o coração, apaixonado, porque a gente vai fazer essa aqui, ó. Vai. Oh, chora coração! Esse Natal eu quero um presente bonito. Meu coração me deu a honra de escolher. Pra começar quero fazer uma festa e o presente escolhido foi você. Já me cansei de tanto ficar sozinho, já me cansei de tanto esperar em vão. Por isso hoje estou cantando, estou sorrindo, tá tendo festa dentro do meu coração. Ah, que presente bonito acabo de receber. Meu presente de Natal mais bonito foi você. Ah, que presente bonito acabo de receber. Meu presente de Natal mais bonito foi você. Eu me sinto muito apaixonado. E por que você me deixou? Eu não sei por quê. Esse Natal eu quero um presente bonito. O coração me deu a honra de escolher. Pra começar quero fazer uma festa e o presente escolhido foi você. Já me
cansei de tanto ficar sozinho. Já me cansei de tanto esperar em vão. Por isso hoje estou cantando, estou sorrindo, batendo festa dentro do meu coração. Aqui presente bonito acabo de receber, meu presente de Natal. Mais bonito foi você. Aqui presente bonito acabo de receber, meu presente de Natal. Mais bonito foi você. Vou mandar um abraço pra Kekeu e o esposo dela. Eu esqueci o nome, ele é aí do Capim Branco. Valeu, minha fera. Você que falou naquele dia pra eu mandar um alô. Dá um alô pra você, tá certo? Nesse Natal eu quero um presente bonito. Meu coração me deu a honra de escolher. Pra começar quero fazer uma festa, e o presente escolhido foi você. Já me cansei de tanto ficar sozinho, já me cansei de tanto esperar em vão. Por isso hoje tô cantando e tô sorrindo, batendo festa dentro do meu coração. Aqui presente bonito acabo de receber, meu presente de Natal. Mais bonito foi você. Aqui presente bonito acabo de receber, meu presente de Natal. Mais bonito foi você. Oi, Zinho, minha sobrinhazinha que eu amo de coração, o seu esposo aí no Jabuticaba, aquele abraço no coração de vocês, valeu? Um beijão no coração de meus irmãos, minhas irmãs, meus sobrinhos, minhas sobrinhas. Valeu, Rony Basto. Esse é o cara, viu, rapaz? Olha aí, a gente fica muito feliz, né? Tá realizando aqui mais uma festa bonita. A festa não só é aquela que é topado de gente, não. A festa é aquela que todo mundo está recebendo a gente de coração nas suas casas. Vou pedir também, né, muita licença para eu entrar na sua casa. Aquele abraço também para a galerinha aí da Rua do Tanque, aqui na cidade de Mairi. Esses meninos aí, os meninos comem uma pitu virada da peste, viu, bicho? Um abraço para eles. Estou ligado que a hora dessa eles estão torando no litão. É, um abraço para o Junão das Pernonas Grandes. Ei, Junão? Junão está comendo uma cachaça arruinada aí, viu? E um abraço para vocês todos, Gago, esses caras aí, valeu? Vou mandar um abraço também para o nosso amigo Duvalzinho aí, que é de minha rua aí, da Rua do Tanque. Mandar um abraço para Isabel, é o marido dela também, Edmundo. Um abraço para vocês também. Mandar um abraço para Dernival, Vaninha. Mandar para vocês tudo um abraço. É como eu falei, ó, se for para falar o nome de todo mundo, não dá tempo. Tá certo? Só que tem uma coisa que eu vou falar para vocês. Por favor, não brigue com seus maridos, não chore. E a ver se você vê seu marido chorando. Não é porque ele tem outro alguém, é porque às vezes ele sente uma saudade, viu? E você também, ô seu palhação. Se você vê sua mulher chorando também, se controle, valeu? Segura essa aí, Rony, vá. Ô, loucura, viu, bicho? Essa música eu vou mandar pra você, Isabel. Você lembra dessa música? Ave Maria, essa mulher chorou no monte uma vez que... Mas é assim mesmo, vambora. Hoje vou dormir mais cedo, amanhã vou acordar mais tarde, pra descansar meu coração, que sofrer já não aguenta mais. Foi tão lindo nosso amor, naquele quarto de um motel. Ela se entregou pra mim, como fosse uma lua de mel. Vem me ver, eu estou aflito. Vem, vem me ver, amor, não faça isso. Meus corações,
que sente paixão, os corações que sente emoção, sabe o que é curtir uma música gostosa, né? Segura! Hoje eu vou dormir mais cedo, amanhã vou acordar mais tarde, pra descansar meu coração. E sofrer já não aguenta mais. Foi tão lindo nosso amor, naquele quarto de um hotel. Ela se entregou pra mim como fosse uma lua de mel. Vem e vê, eu estou aflito. Vem, vem me ver, amor, não faça isso. Vem me ver, eu estou aflito. Vem, vem me ver, amor, não faça isso. Meu quarto já não cabe tanta solidão e dor. Penso até que eu vou morrer de saudade de você, com nenhuma de horror. Penso até que eu vou morrer de saudade de você, com nenhuma de horror. Se eu pudesse nessa hora gritar pra você ouvir: venha ao menos me ver, só uma missão correr, venha me tirar daqui. Venha ao menos me ver, e só uma missão correr, venha me tirar daqui. Vem amor, vem me ver, eu estou aqui. Vem amor, vem me ver, tenha compaixão de mim. Vem amor, vem me ver, eu estou aqui. Vem amor, vem me ver, tenha compaixão de mim. Oh meu Deus, lindo demais. É muita sofrência pro coração só, viu? Meu quarto já não cabe tanta solidão e dor. Penso até que eu vou morrer de saudade de você, tô imã de horror. Penso até que eu vou morrer de saudade de você, tô imã de horror. Se eu pudesse nessa hora gritar pra você ouvir: venha ao menos me ver, me salvar, me socorrer, venha me tirar daqui. Venha ao menos me ver, me salvar, me socorrer, venha me tirar daqui. Vem amor, vem me ver, eu estou aqui. Vem amor, vem me ver, tenha compaixão de mim. Vem amor, vem me ver, eu estou aqui. Vem amor, vem me ver, tenha compaixão de mim. Manda um alô pra você, Silas. Você mora no meu coração, minha peta, valeu? Valeu mesmo, Silas. Coração, os corações apaixonados, tá batendo a 1.000, o meu tá 1.500, mas eu tô resistindo, valeu? Espero que vocês também resistam também, tá certo? Diego, chega aí pra você conversar um pouquinho, porque eu
Eu adoro a sua voz, você tem uma voz, um tom de voz de homem. Mas só que, às vezes, você é um... Beleza, você é um homem assim, mas olha para você, ó, magro. Ah, oh, meu Deus. Essas caixas dos peitos aqui, ô, Jesus, não tem nada, viu, Guimar? Coitado, eu tenho dó de tu, bicho, tem hora. Mas valeu, negão. Anjoei de tua voz, sabe como, Diego? Aí aquele começou, fica em casa, fica em casa. Ei, Diego, como isso abusou, velho. Mas já vai. Ave Maria. Valeu, Diego, é brincadeira, minha pedra. Beleza, beleza. Vamos conferir os comentários. Carmen Oliveira comentou dizendo, Deus vai honrar ainda mais a sua vida. Parabéns, tio. Obrigado, meu amor. Vandelson Soares manda boa noite para minha mãe, Lourdes. Boa noite para você, Lourdes. Naelson Cruz está com a gente também. Boa noite para você. Adinalva Silva. Oi, meu irmão, te amo. Saudades de você, meu irmão. Estou aqui ligada, ouvindo você. É isso aí, fique mesmo. Não vá dormir agora não, valeu? Fá Ribeiro, nosso amigo Fá Ribeiro, aquele abraço para você. O Fá comentou dizendo, bora Guimar, Pedro é show. Fá Ribeiro, vamos que vamos, Neia. E nosso amigo Isaías também, Isaías Duarte, pedindo para mandar um alô aí para Nalanda, valeu. Gilvan Rios, boa noite para você também. Fá Ribeiro comentou dizendo, fala Diego, valeu Fá, estamos juntos. Nosso amigo parceiro aí, Guimar, da produção lá, estourada, né? Ele que esteve na organização de várias lives, inclusive na live solidária que foi realizada em Mairi. Parabéns, Fá, estamos juntos. José Moreira comentou também, seja bem-vindo, boa noite. O Fá deixou mais um comentário dizendo, Pedro é show. Larissa Oliveira também comentou assim, dizendo, Pedro é show. Kel Santiago comentou dizendo, canta daí que eu bebo daqui, Pedro Batista. Igor Pedreira comentou aqui, deixa eu conferir esse comentário daqui a pouquinho, viu? Agora é Pedro Batista. Kel, aquele abraço no seu coração. Eu acabei de falar agora, pô. A gente não pode falar o nome de todo mundo, que, né? Às vezes a gente esquece na hora, mas é isso. Não se sinta ofendido. Valeu? Você mora no meu coração, amigão. Igor Pedreira, Pedro Batista é o melhor. Loura Bastos comentou aqui, Rony Bastos e um coraçãozinho. Quer dizer que você está no coração dela, viu, Rony? Nayara Reis, muito bom, parabéns. Joana Jordão, boa noite para todos. Joana e família está assistindo. Alô, Joana, boa noite para você. Nalanda Silva comentou aí dizendo, te amo, amor, né? A Laiane Rios, bom demais. José Moreira, boa noite. Me chamo Cleber, moro em Salvador, Cleber, em Salvador, mandando um grande abraço para o seu amigo Pedro Batista. Porra, Cleber. Foi o que eu lhe falei nesse instante, velho. Não se sinta ofendido, se eu não falar, não, calma, a gente, todo mundo erra, não se sinta ofendido, velho, porque eu acabei de falar agora, não posso falar o nome de todo mundo, que a gente não lembra, você mora no meu coração, Kleber. Falar, então, já que você me alertou, vou mandar um alôzão pro pai dele, bicho, que chama Josia da Alva, né, eu nem tava lembrando desse camarada aí, bicho, o cara mora no meu coração, valeu, Kleber, vá curtindo mesmo. Não dê sono agora não, se você enjoar, faça jeito de você deitar no sofá, mas fique de olho ligado, viu, minha pedrinha? Olha só, quando você vir aqui em Mairi, eu vou preparar um almoço muito gostoso pra gente. Você paga a cerveja, rapaz. Valeu, Kleber. É isso aí, Pedro Batista. A gente vai lembrando das pessoas e vai conferindo os comentários também. Às vezes até a gente se prolonga aqui lendo os comentários, porque são muitas pessoas interagindo. Valcira Moreira comentou dizendo, eu sou fã das músicas de Pedro Batista. Zim também comentando aqui. Geninho de Jaboticaba quer ouvir Vaquejada. Um abraço, Zim, Geninho. Eliana Santos, eu amo essa música, é linda demais. Você cantou uma música aí que a Eliana disse que ama.
E também, deixa eu me ver aqui, Neia Oliveira, no final canta um louvor, Pedro. Eu não curto músicas do mundo, sou evangélica hoje, mas pelo carinho que tenho pela sua carreira, por você e Joana, estou assistindo. Forró Canto de Cerca, Rubinho Bastos, comentou dizendo: sou grato a Pedro, a minha formação musical começou com ele. Pedro, relembre os forrós das antigas. É, tem mais comentário do Rubinho. Aqueles lá do início, tá certo? Eliana Santos comentou dizendo: manda um alô para mim, Eliana, de São Paulo. Danilo Oliveira, Pedro Batista é show. Valcira Moreira dos Santos está com a gente também, parabenizando Pedro. O Rubinho comentou aqui mais uma vez: ele com sua esposa sempre me acolheu. E ele é isso mesmo, um guerreiro e uma pessoa incrível, divertido. Tem mais comentário. Rony, grande amigo, temos uma irmandade de longas datas. São os comentários aí do Rubinho Bastos, do Forró Canto de Cerca. Valeu, Rubinho, aquele abraço para você. Foi meu safoneiro, meu tecladista também. Mas só aqui, Rubinho. Eu vou te dever, bicho, esses forró aí, porque o nosso teclado deu um problema aí. E a gente, ó, esticou para frente. Valeu? Nós vendemos. Aí eu peguei esse teclado emprestado aqui na mão do meu amigo Itamar. Mas só que... só veio para te falar a verdade, só com ritmo de arrocha. Mas assim mesmo eu estou agradando todo mundo. Eu vou te dever esses forró, Rubinho. Valeu? Você mora no meu coração, minha pedra. Mandar um abraço também pro o pai de Rubinho. É Mundinho, né? Mundinho, a esposa dele. Eu quero até perguntar, Rubinho, vem cá, velho. Que Rubinho, quando tocava com a gente, ele tem uma ruptura aqui de tanta sofona no pulmão, tá ligado? E falar que ele tá se acabando de rir, velho. Ô, Rubinho, aí, velho, passa o doutorzinho no lugar, bicho, que é a sofona, tô ligado que ele estragou um bando. Esse bicho, ó, a gente vinha das festas de noite, cara. Aí ele tinha um modo de dormir, entendeu? Tinha um modo de dormir. Mas só que eu não sabia se ele esticava os pés, eu não sabia se ele vinha de meia branca ou não, porque é todo branco, o cara é branco. Eu falei: ô, Rubinho, tu, que porra é essa, velho? Tu é de bota e meia? Aí ele falou: não, Pedro, deixa eu brincar. Ei, brinquei muito. Ô, bicho, pô, eu te amo, Rubinho, na moral, bicho. O comentário da gente nas festas é só Rubinho que brincava direito. Eu cheguei em casa um dia, comprei um quilo de toicinho para a gente fazer farofa para comer. Essa farofa ficou para nós comer quando nós chegamos do show. Te juro, cara, é mentira. Quando a gente está fritando aquilo tudo com fato de porco, maluco, tudo sorrindo, dando risada, Rubinho: eu não como carne de porco, não. Ô, oh, Rubinho, oh, véio, porque tu não falou então, velho? Não, eu deixei tu. Para vocês comer, eu não como. Ei, eu nunca esqueço desse dia, bicho. Ô, Rubinho, tu lembra? Lembre, se você lembrar, você comente aí, viu? Tome, Diego. Pedro, vamos de mais músicas. Mas antes, deixa eu conferir só mais alguns comentários. Danilo Oliveira. Pedro, manda um alô para Danilo da Melancia. E também a Adinalva Silva. Manda alô para mim, Adinalva, sua irmã. Laiane e Boca assistindo aqui no bairro do Coqueiro, meu amigo Ademilson, popular, conhecido aí como Boca da Borracharia. Esse é o cara, viu? De pau. Nosso amigo Flavinho, lá em São Paulo, na terra da garoa. Lica também, aquele abraço pra você, Lica, parceiros aí, viu? E DJ Adelson, como diz o Maguila, DJ. É, Maguila também, abração pra Maguila Produções. Ney CDs, em Suzano, São Paulo, e Resto Vinho também, aquele abraço. Minha produção aqui é eficiente. Mas eu quero curtir Pedro Batista, quero curtir Rony Bastos no teclado também, saudando todos os presentes. Agmar Rios está ali na produção, nosso amigo Enoque Cedrais está aqui também, dando aquele apoio. E vamos que vamos, se apaixonar, arrochar e relembrar boas músicas que já curtimos por aí em shows de Pedro Batista. Hein, Pedro Batista? Canto show maravilhoso, hein? Eu mesmo já fui em vários. Então é essa aqui. Interromper você só um pouquinho para me mandar um abraço para Iraci e Caetano. Caetano que, inclusive, esses dias entrevistou o Gustavo, é presidente do Centrão, né?
Gustavo, presidente da equipe do Centrão. A última equipe que venceu o Mairiense, né? Exatamente. A última competição foi vencida pelo Centrão, porque a outra que começou não terminou devido à pandemia. E vai entrevistar Nolinho. Já está marcado? Muito bem. A próxima entrevista de Caetano será com Nolinho, do Mairi Júnior, que tem aquela polêmica que Nolinho disse, se preocupe com o seu time. Não se preocupe com o Mairi Júnior, não. Mairi Júnior vem forte e líder e absoluto. Mas é favorito absoluto, não foi? Ei, Nolinho, eu quero assistir essa entrevista. Caetano, abraço. Iraci, um abraço também. Com vocês. Ele só não é muito bonito, não. Fala a verdade. Agora quem canta é ele. Pedro Batista. Você sente logo, minha mulher não, é ciúma, mas fale logo. Não durmo mais de tanto pensar nela. Não consigo mais viver feliz. Estou doente, perdendo a coragem. A minha vida está por um triz. Vai. Ô, Dieguinho, essa vai especialmente pra você, viu? Ô, paixão bandida, segura! Segurazinho, que essa é sua, viu, minha filhote? Carol, segura, meu amor. Não durmo mais de tanto pensar nela. Já não consigo mais viver feliz. Estou doente, perdendo a coragem. Minha vida está por um triz. Posso morrer de um momento para outro. E a saudade acabando comigo. Tô viajando entre a vida e a morte. Ela não sabe que corro o perigo. Mas se eu pudesse fazer voltar os tempos de outrora, pra cantar e divertir, e não sofrer como agora. Mas se eu pudesse fazer voltar os tempos de outrora, pra cantar e divertir, e não sofrer como agora. Coração apaixonado, que delícia! Igor, onde basta? É cladista. Apaixonado aí, viu, Diego? Cara, é apaixonado, vai! Felicidade é coisas passageiras. E tudo sente por alguns momentos. Fica com a gente, depois vai embora, deixando só marca de sofrimento. E as lembranças que eu trago na vida me acompanha pra onde estiver. Fico gravado no meu pensamento a imagem daquela mulher. Se eu pudesse fazer voltar os tempos de outrora, pra cantar e divertir, e não sofrer como agora. Se eu pudesse fazer voltar os tempos de outrora, pra cantar e divertir, e não sofrer como agora. Se eu pudesse botar aquele stand, seria tão bom pra nós, não era? Rigo na rua! Não durmo mais de tanto pensar nela. Já não consigo mais viver feliz.
Estou doente, perdendo a coragem. Minha vida está por um triz. Posso morrer de um momento para o outro. E a saudade acabando comigo. Vou viajando entre a vida e a morte. Ela não sabe que corro o perigo. Se eu pudesse fazer voltar os tempos de outrora, pra cantar e divertir e não sofrer como agora. Se eu pudesse fazer voltar os tempos de outrora, pra cantar e divertir e não sofrer como agora. Que beleza, que beleza, que beleza, valeu. Valeu, que beleza. Um abraço novamente no coração de vocês tudo, valeu? Espero em Deus que vocês estejam gostando, porque se você não estiver gostando... Ih, aí o negócio pegou pra mim, viu, bicho? Solta essa aí, Rony, vai, meu filho. Simbora! Essa eu vou mandar essas... Coroa, que anda aí apaixonado. Abraço um litro de pitu aí, meus amores. Vá. De novo. Enquanto eu estava nos braços de uma mulher, eu dei o desprezo àquela que tanto me quer. Fui envolvido por uma louca paixão, pra aquela que era minha esposa não dei atenção. Uma carta alguém jogou no meu quintal, minha mulher achou, e isso foi o meu mal. Alguém que sabia de tudo e fez essa maldade. Meu lar foi destruído, mas hoje só resta saudade. A mulher que dizia me amar, me abandonou, foi embora pra longe, nunca mais voltou. O mundo pra mim já desmoronou. Pra aquela que era minha esposa, encontrou o que quis, nos braços de outro, é muito feliz. Hoje eu tô pagando por tudo que eu fiz. Hoje eu tô pagando por tudo que eu fiz. Oxi, falou Oxi. Chico cantou na segunda voz. Bota bacana, né não? Valeu, Chico, aquele abraço, amigão. Quando eu estava nos braços de uma mulher, dei o desprezo àquela que tanto me quer. Fui envolvido por uma louca paixão, pra aquela que era minha esposa não dei ilusão. Uma carta alguém jogou no meu quintal, minha mulher. Isso foi o meu mal. Alguém que sabia de tudo e fez essa maldade. Meu lar foi destruído, mas hoje só resta saudade. A mulher que dizia me amar, me abandonou, foi embora pra longe, nunca mais voltou. Meu mundo pra mim já desmoronou.
pra aquela que era minha esposa, encontrou o que quis. Do lado de outro é muito feliz. Hoje eu tô pagando por tudo que eu fiz. Hoje eu tô pagando por tudo que eu fiz. Oh! Rony, segura meu filho. Opa! Vou convidar o nosso amigo Diego de novo. Hein, Diego? Tá com muitas palavras bonitas aí, bicho? Um pouquinho. Então leve aí, meu irmão, vá. A Anne e a Yane está dizendo, esse Pedro Batista é uma figura, viu? Obrigado. Muitas pessoas conheciam o lado músico, cantor, mas não conhecia esse lado humorista, né? De Pedro Batista, esse lado do humor do Pedro Batista. Mas ele é isso aí, viu? Esse homem aí é demais, viu? A gente, quando estava vindo aí, até aqui, ele falou, é muita gente feia dentro desse carro. Vamos que vamos aqui conferindo mais comentários. Quem gosta da resenha também, gente, antes de conferir os comentários, é ele ali, ó, Rony Bastos, viu? Vocês veem ele ali quietinho no teclado, mas resenheiro é ele. Tem mais comentários aqui, deixa eu ver. O Augusto Oliveira disse assim, Diego, tô indo em Mairi para tomarmos umas. Bora? Com certeza, depois da pandemia, meu amigo. A gente não vai tomar em bar, não. Vai ser na entrada da cidade, assim que o caminhão chegar, vamos parar o caminhão e tomar logo um caminhão de cerveja. Deixa eu ver quem mais está comentando. Eduarda Pedreira. Tio, manda um alô para sua irmã, que vai morrer aqui se não ver. A Eduarda Pedreira pediu para você mandar um alô para sua irmã, disse que vai morrer se não ver você mandando um abraço, se não ouvir você mandando um alô. E aí? Dá pra ser ou tá difícil? É minha irmã mesmo, é de Nava. Tiadinha, eu tenho dó, viu? Oh, meu Deus, já mandei meu abraço. Eu vou mandar outro abraço, ó, ó pra mim. Ó pra mim, de Nava. Quebrou o osso, filho? Tiadinha, isso é uma pobrezinha, bicho. Eu amo essa mulher. Um abraço, meu amor, viu? Isso. Toma um cafezinho, meu amor, toma um cafezinho. Dá um beijinho no neguinho Vani, viu? Ô Vani, um abraço pra você também, minha pera. Valeu? Um abraço, meu amor. É isso aí. O abraço foi tão apertado que chegou de rangir os dentes, né? Rapaz. Que o guitarrista está com a gente também. Estourado é ele, já passou por muitas bandas. Abração pra você, que o guitarrista. Inclusive, Egmar, ele faz parte da banda Vaqueiro Estranho. Vaqueiro Estranho. E o Vaqueiro Estranho que lançou recentemente a música, o hit do Mecânico. Aquela música é uma figura, viu? Eita, eu tô aprendendo a dançar ela daqui uns dias. Dilzete Pedreira comentou dizendo, oi Pedro, estou em Mairi com minha irmã Raimunda e ela está te parabenizando e curtindo você. Meu Jesus do céu. Eu não tô falando que é muita gente, bicho. Eu sou querido demais, pô. Até os ratos gostam de mim. Ô, velho, na moral, ô, Raimunda, você mora no meu coração, prima. É, aí mora no meu coração. Um abraço para a Herak. E aí, Herak? Herak, eu não estou vendo. Herak está sentado aí naquela cadeira ali na frente, ali, a barriga desse tamanho igual a minha. Mas valeu, Herak. Um abraço para você, Bruno também. Os seus filhos, porque, né, foge da mente. Mais um abraço. Vou mandar um abraço para o meu tio Cizinho, coitado, que, oh, meu Deus, não sabe nem o que é música, mas um abraço para ele, a minha tia também. E um abraço para vocês de coração mesmo. Continue ouvindo. Se você enjoar é assim da minha feiura, vocês vão dormir, mas aguenta um pouquinho aí, viu? Né, Diego? Com certeza. Olha só, teve um rapaz aqui, Pedro, que fez um comentário que eu também queria ouvir essa música, mas eu acho que não vai ser possível devido ao ritmo. Aquela música sua, sua composição que você gravou, divulgou na internet aí. Não, é outra. Mais nova do que o telefone da vizinha. O telefone da vizinha também é bom, né? Agora essa aqui é o seguinte, deixa eu ver o comentário do rapaz aqui. Que me pediu essa música, rapaz. Foi Danilo Oliveira. Pedro, canta aquela
Agora eu não vou ler o comentário todo, não, que eu posso me prejudicar. Canta aquela, escorreguei e caí na lama. E alguma coisa puxou o pé. Como foi essa? Eu sabia a música todinha, rapaz. Acabei esquecendo a letra. Eu escorreguei. Isso. Quando eu acordei, eu tava na sua cama. Aí você chegou e puxou meu pé. Eu tava engatado, engatadinho com a tua mulher. Mais uma vez. Não, ó. Ô, meu prezado amigo, eu vou te dever, bicho, porque como eu acabei de começar agora, foi o nosso teclado que fazia que nem o outro, que fez essa música, deu problema, a gente vendeu, aí tá com uma aqui, mas só tem um ritmo, pô, entendeu? Porque é assim, ó, Diego, ele é sampleado, sabe? Só que ele veio só fazer que nem o outro, só o teclado, pô. Mas eu fico meio triste quando a pessoa me pede uma música e eu não posso. Mas eu fazer o quê, né, Diego? Não posso fazer nada, velho. Desculpa aí, meu pedra. Eu sei que não é a mesma coisa, mas você pode fazer mais uma vez a capelinha dessa música, cantar sem instrumento, só a letra, pra gente, pra quem não conhece, conhecer a letra. E eu quero a outra música, a música do ovo também. Como é que é a música do ovo? Fui fritar o ovo. Canta essas duas músicas aí. Tá certo? Pode ser? Como é o início dessa música? Eu esqueci. Não, não, é verdade, eu esqueci mesmo, velho. Eu escorreguei e caí na lama. Quando eu acordei, eu tava na tua cama. E você chegou e puxou meu pé. Eu tava engatadinho com a tua mulher. E você chegou e puxou meu pé. Eu tava engatadinho com a tua mulher. E eu disse, pega a frigideira pra fritar meu ovo. Meu ovo tá duro, meu ovo não tá gordo. Eu disse, pega a frigideira pra fritar meu ovo. Meu ovo tá duro, meu ovo não tá gordo. Rapaz, eu só cantei mesmo, né, pra, né? Você vê, o cara me pede, né? Mas só que... Pelo amor de Deus, isso é música do cara cantar um trem desse, nada. Meu negócio... meu negócio é só paixão, bicho. Aí eu fui lançar essa música que nem um... Oh, meu Deus, para com isso. Então, Diego, valeu. E aí, minha pedinha, ó. Não saiu completinho com o teclado, porque como eu lhe falei, mas, ó. Beijo no seu coração, minha pedra. E essa música é dele, viu, Agmar? Essa música aqui é a composição dele. Rapaz, que música. Deixa eu conferir mais comentários. Eduarda Pedreira. Canta na janela do meu quarto. Sua irmã está te pedindo. Kaique Mascarenhas. Aí, Pedro. Valeu, Kaique. Abração para você. Arlete Gomes. Boa noite. Valcira Moreira. Muito bom. É isso aí. Obrigado, Valcira. Kaique Mascarenhas deixou mais um comentário. Canta muito. Grande Pedro Rei. Marcos Santos comentou também. Sou seu fã, Pedro. Você canta demais. Quem foi esse? Marcos Santos. Rapaz. É, Naelson Cruz, canta aquela música velha, meu amigo. Que Deus abençoe vocês todos aí. O pessoal gosta do seu repertório mais antigo, né? Rapaz. Sandro Oliveira, Pedro, parabéns. Seja sempre essa pessoa que você é. E comentou também o Sandro dizendo, arrebenta, canta muito. Mais um comentário do Kaique. Manda um aí pra nós, Pedro. Vai pra você daqui a pouquinho. Pé de Serra, aquele abraço pra você. Boa noite, galera. Tô aqui ligado na live. Parabéns, Agmar, Diego, por darem oportunidade aos artistas da terra. Valeu. Abração. Pé de Serra. Naelson Cruz. Pedro, essas músicas suas aí são muito boas. Eu tenho esse CD completo no meu celular. O pessoal tá curtindo muito Pedro Batista, viu? Que o guitarrista comentou, é diferenciado esse Pedro. Brenda Oliveira, tio, Thelma em Salvador, pediu para você cantar a música, todo sábado é assim, e oferecer para ela, Itaiala, não é isso? Muito bem. Agmar, o comentário do Flavinho aí. Agmar Rios aqui, minha produção, vai passar aqui para mim. O comentário do nosso amigo Flavinho, que está interagindo com a gente aqui também. Eita, Rony Basta estourado, rapaz. O único defeito que Pedro tem, Rony também tem. É só a beleza que não é lá essas coisas. Agora, é um músico diferenciado. Mas fala a verdade.
Esse palco aqui é maravilhoso. Agora é muita gente feia nesse palco. Com certeza, né? Vamos que vamos, agora sim. Rony toca muito. Olha só, Flavinho lá em São Paulo, parabenizando o tecladista Rony. Valeu, valeu. Manda um alô aí para toda a família do seu Job e Dona Tita, no ponto de Mairi. E um forte abraço para toda a galera da minha amada cidade, Mairi. É o comentário do Flavinho. Vamos de mais músicas, não é isso? Mais sucesso para você, com Pedro Batista. Continua comentando, continua compartilhando a nossa live desse artista da terra, desse cantor mairiense, que com certeza canta e encanta. Valeu, Diego. Você bota a gente lá em cima que a gente não é. É um prazer, valeu? Quer ver, ó? A gente quando tá dormindo, que vira na cama de um lado para outro, aí a gente vê alguém em pé na porta, de repente, ó, sai. Eu sonhei com meu amor, ela tava tão bonita. No meu sonho ela dizia que me amava com amor. Eu então fiquei feliz ao sonhar aquela hora. Quando eu virei pro outro lado, ela tava em minha porta. Naquela hora eu me levantei com sede do abraço daquela que eu amo e acordei. Ê, paixão, bora! Ô, tecladista escroto, viu, bicho? Sonhei com meu amor, ela tava tão bonita. No meu sonho ela dizia que me amava com amor. Eu então fiquei feliz ao sonhar aquela hora. Eu virei pro outro lado, ela tava em minha porta. Naquela hora eu me levantei com sede do abraço daquela que eu amo e acordei. Ei, olha escroto, viu? Isso é bom, vai. Essa é pra mexer com os corações que tá dormindo agora. Chora, coração! Sonhei com meu amor, ela tava tão bonita. No meu sonho ela dizia que me amava com amor. Eu então fiquei feliz ao sonhar aquela hora. Eu virei pro outro lado, ela tava em minha porta. Naquela hora eu me levantei com sede do abraço daquela que eu amo e acordei. Eu me levantei com sede do abraço daquela que eu amo e acordei. Apaixonar, vai. Aí, Zetinha, minha prima. Essa é sua, viu? Simbora, vamos. Eu sonhei com meu amor, ela tava tão bonita. No meu sonho ela dizia que me amava com amor.
Eu então fiquei feliz ao sonhar aquela hora. Eu virei do outro lado, ela tava em minha porta. Naquela hora eu me levantei, concedido abraço aquela que eu amo e acordei. Naquela hora eu me levantei, concedido abraço aquela que eu amo e acordei. Oh, paixão, simbora! Aquela rua não é mais a mesma rua, ficou tão diferente desde que você mudou. Aquela casa não é mais a mesma casa, agora é tão triste, sinto falta de você. Mas quando eu olho pra janela e não te vejo, sinto falta e desejo do amor que eu perdi. Sua presença satisfaz e me fascina, você é a menina que nasceu só pra mim. Hoje eu me sento no murinho lá da rua, quando você passava toda hora pra me ver. Desconfiada, com medo dos seus pais, seus olhos me olhavam, mas fingia não me ver. Mas quando eu olho pra janela e não te vejo, sinto falta e desejo do amor que eu perdi. Sua presença satisfaz e me vacina, você é a menina que nasceu só pra mim. Oh, paixão, essa é demais, vai! Alô, Rubi Basta, lembra dessa, Rubi? Toquei muito com você, viu, minha terra? Aquela rua não é mais a mesma rua, ficou tão diferente desde que você mudou. Aquela casa não é mais a mesma casa, agora é tão triste, sinto falta de você. Mas quando eu olho pra janela e não te vejo, sinto falta e desejo do amor que eu perdi. Sua presença satisfaz e me vacina, você é a menina que nasceu só para mim. Simbora, meu povo! Vai. Oh, tecla de extensão. É escroto, né? Era bom. Olha, a gente vai fazer aqui mais duas pra gente parar, porque amanhã é dia de branco. Ah, e preto também. Valeu? A gente vamos fazer aqui mais umas duas e parar, porque... É, eu tô muito rouco. Aí posso eu dar uma errada aí, né, não, Diego? Quer conversar alguma coisinha, meu patrão? Você é o cara, velho. Então, já que estamos chegando às últimas músicas, deixa eu conferir alguns comentários aqui da galera. Pessoal bacana que está interagindo aqui com a gente. Thelma Souza, parabéns. Manuel. O Kaique Mascarenhas comentou: manda uma música aí para Caio Cigano. Thelma Souza, canta música. Todo sábado é assim. Marcílio, nosso amigo Silas, é isso, né? Tá ligado. Comentou dizendo: tô ligado, meu amigo Pedro. Alô, Silas! Gente boa da melhor qualidade, irmão do tecladista Rony. E com certeza, filho de um dos melhores músicos e também um dos maiores incentivadores dos artistas de Mairi, Showlino. O Manuel Lino, que já gravou CD aí com nosso amigo Walter Sampaio, com certeza. Tem história aí na música mairiense. Deixa-me ver mais comentários aqui. Kaique Mascarenhas,
Bota para quebrar, Pedro. Que é o guitarrista. Rony toca muito, sou fã. Thelma Souza. Tayala, manda um abraço. E o nosso amigo Caio Cigano comentando aqui. Rony, é Caio Cigano. Isso. E também, deixa eu ver aqui, Thelma Souza, meu tio, não faz isso com o rapaz. Deve ter sido com quem? Você, deve ter sido resenhando comigo. Deve ter sido, né? Márcio Bastos comentou dizendo, velho amigo Pedro Batista, me mande aquele alô aí, pai. Quem? Márcio Bastos. Marcinho. Ô, Marcinho. Novamente, vai outro abraço para você. Eu gosto até de ouvir a tua voz. Ô, Marcinho, tu lembra, assim, aquelas festinhas que a gente fazia aqui? A gente chamava... Doutor Camelo. Ei, tu lembra, Marcinho? A gente dava risada demais. Um abraço, Marcinho, no seu coração. Você está muito distante da gente, mas que Deus te livre dessa infelicidade, essa imundícia que está no mundo, que Jesus Cristo vai repreender ela em nome de Jesus Cristo, meu Deus. A gente vamos ficar todo mundo como era antigamente, né, Dia? Foi nessas festas. Eu prometo para vocês que a festa do mundo, Deus vai tocar no meu coração. Certo? Valeu, valeu. Adinalva Silva comentou dizendo, tá até terceira geração admirando o seu sucesso. Muito bem. Kaique Mascarenhas disse, sou seu fã, Pedro, você sabe. Kikil tá aí também curtindo a resenha. E Loura Bastos comentou dizendo, Márcio Bastos, abraço, irmão. Rony Bastos, aí é monstro, com certeza, no teclado e tá aí mostrando o seu talento. Não, foi no, na forma de tocar, como desenvolve aí como músico, tá certo? O Dorivan Santos, boa noite Pedro e Diego, valeu Dorivan Santos. Itamar do IR Studio comentou também, dizendo show de músicas. Deixa eu ver aqui, é Dezo, né? Alô Dezo, apelido do nosso amigo Itamar Rios. É o dono do teclado, né? O show está acontecendo graças ao talento de Pedro Batista, é claro, de Rony e também do teclado aí do nosso amigo Itamar Rios, o Dezo, como é conhecido, né? Deixa eu ver mais comentários aqui. Márcio Bastos, saudades do meu irmão, Rony Bastos. O Kekê, o guitarrista, comentou dizendo, fica em casa. É isso aí. Ed Silva, deixa eu conferir o comentário de Ed Silva. Boa noite, galera. Amanhã tem minha live, todo mundo convidado. Amanhã, aqui mesmo, tem ele. Ed Silva, todo mundo convidado. Tá todo mundo convidado para minha despedida de casado. Ah, não, essa é uma música, né? Para despedida, não. É para o show de Ed Silva. Tu ia falando? Ah, esqueceu aqui o apelido carinhoso de Kekeu. Mas vamos lembrar, viu, Kekeu? Aguarda aí. Deixa eu ver mais comentários aqui. O Itamar, do IR Studio, disse... Não vou dizer o nome de Rony, Kekeu. E Kekeu disse... Começa... Contou. O resto já sabe assim, né? Começa com Tô? Posso falar isso? O apelido de Kekeu e de Rony é Tô Louco Mano? Mas é Tô Louco Mano ou Tô Louco Mano? Ah, é Tô Louco Mano, tá certo. Forró Canto de Cerca, Rubinho Bastos tá aí também curtindo a resenha. Flávio Rios, tá show. Rony, um forte abraço. Abraço, Pedro. Tamo junto. Tem mais comentário aqui do Rubinho dizendo uma figura. Augusto Oliveira, Diego, sua voz é do Guto da Voz, né? Sua voz e do Guto da Vox, é isso? Guto da Vox? São idênticas, conheço ele, mora em Iracemópolis, interior de São Paulo. Muito bem, viu? Tomara que a voz do rapaz seja bonita, pelo amor de Deus. Tô fazendo um comentário desse aí. A minha não é lá essas coisas, não, mas a voz do rapaz deve ser, né? Sim. Caetano Iraci pedindo a música de Fernando Mendes. Qual a música de Fernando Mendes? Fernando Mendes tem tantas músicas. Aí agora você me aperta sem abraçar, fala a verdade. Ainda mais Pedro. Kekê, o guitarrista. Olha Itamar. Raiban, é Raiban?
Raiban chegou. Então é Ruby que tá por aí, né? Muito bem. O play de Ruby. Luiz Carlos. Muito bem, comentou aqui também com a gente. Carla Trindade, sou Ana Carla, de Guarulhos. Manda um alô para meu pai, Givaldo, e minha mãe, Magnólia, na Fazenda Lameiro. Tá vendo aí? Kaique Mascarenhas, você canta demais, Pedro. Quanto carinho, né, Pedro? Uma hora dessa você ia estar chorando aqui, tanta emoção, é carinho demais, né? Obrigado. Luziane Rios comentou dizendo, tô aqui lembrando de manhinha. Ela ama essas músicas. Chore não, né, Pedro? Luziane disse que tá massa. Kaique tá aplaudindo. Tá top sua live, Pedro. Luziane deixou aqui uma carinha dizendo que tá dançando. Ó, parece que tá dançando. O bonequinho dançando aqui. Toca a mãe da Lady Anne. Eita. Caroline Pedreira, nossa amiga Carol, né? Tá aí comentando, aplaudindo também. Aproveitar e deixar um abração para Thomas Everton. O véu do Saques. Ou? Velório. Velório é uma mistura de véu com velório, rapaz. Cada um apelido terrível desses homens, viu, meu bem? Laiane Rios, boa noite. Fredson Santos, tá massa. Toca a mãe da Lady Anne. Já tem dois pedidos aqui da mãe da Lady Anne. Vamos de música? Pedro, como você disse que já tá fazendo a saideira, você vai cantar uma, eu volto para ler outros comentários e depois a gente faz assim. Até encerrar para ver os comentários do povo aqui, que o povo está tudo ansioso, comentando aí, interagindo com a gente. Vai comentando, vai deixando o teu like, compartilha a nossa live, porque assim você estará divulgando o trabalho do nosso amigo Pedro Batista, o rapaz da barriga aqui, sensual, do cabelo super fashion, né? Belíssimo, né? Com certeza. Vamos que vamos, Pedro Batista, com vocês! Vamos nessa. Vamos relembrar essa música aqui. Essa aqui eu vou oferecer ela para minha sobrinha Thelma, que a mãe dela gostava muito. Hoje a mãe dela está com Deus. E aí, Thelma, essa música aí é a sua mamãe, só andava cantando ela. Segura aí, Rony, vai. Quantas emoções. Os sonhos que tem todas as mulheres, um deles é de ter casa bonita, se esquecendo de cuidar do seu marido, enfraquecendo seu amor que é tão bonito. Eu não acreditando nessa ideia, fiz tudo o que eu podia e não podia. Construí a nossa casa pra sonhar, com jardins cheios de flores e morar. Mas isso não foi bastante pra você poder ficar. Fui embora e nem se lembra de voltar pra me buscar. Mas isso não foi bastante pra você poder ficar. Fui embora e nem se lembra de voltar pra me buscar. E agora olha essa casa tão linda, me lembro que era tudo o que queria, pra viver tão feliz, orgulhar. Já não me conto da vida. Bora. Mas isso não foi bastante pra você poder ficar. Vou embora e não se lembra de voltar pra me buscar. Mas isso não foi bastante
você poder ficar. Foi embora e nem se lembra de voltar pra me buscar. Ô, tecladista, bora! Os sonhos que tem toda sua, um deles é de ter casa bonita, se esquecendo de cuidar do seu marido, enfraquecendo seu amor que é tão bonito. Eu não acreditando nessa ideia, fiz tudo o que eu podia e não podia, construí a nossa casa tão sonhada, um jardim cheio de flores se morar. Mas isso não foi bastante pra você poder ficar. Foi embora e não se lembra de voltar pra mim buscar. Mas isso não foi bastante pra você poder ficar. Foi embora e não se lembra de voltar pra me buscar. Segura, Rony Basta. Um abraço no coração de cada um de vocês que acompanhou nosso trabalho, né? Atenção, você que quer ser um cantor, que quer ser um artista, que siga seu sonho, continue, que você vá à frente, chame por Deus. E hoje a gente vamos encerrar com essa daí. Um abraço no coração de cada um de vocês, um beijão mesmo no coração de cada um de vocês, que durma na paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Valeu? Tchau, meus amores. Espero em Jesus Cristo que vocês gostou, tá certo? Certo, vou mandar um alô para Vado da Farinha e a esposa dele, que está de olho seguro na gente. Valeu, Divaldo. Um abraço para você, que Deus te proteja e te livre de tudo mal. Valeu, um beijão no coração de cada um de vocês. Ó, tchau, galera. Muito bem, a Neia Oliveira deixou o comentário dela dizendo que o Pedro sempre foi assim, que ela já deu muita risada quando ia dormir na casa do Pedro Batista. Muitas saudades, viu, Pedro? E Zim também comentando, dizendo, te amo, tio, te amo muito. Que é o guitarrista curtindo aí. Você que é barril, viu, Kekeu? Tamo junto. Kaique Mascarenhas, ele comentou dizendo, canta a música da secretária, mas já encerrou, né? Olha só, deixa eu conferir mais comentários aqui. Sérgio Rios. Sérgio Rios, em Baixa Grande, nos acompanhando também. Boa noite para você. Nosso amigo tecladista Robson Monteiro, não é isso? O Rony está mandando um abraço para você, viu, Robson? Robson disse assim, cheguei agora, não sei se já saiu, toda madrugada eu choro, se não, chama aí. Infelizmente já saiu, viu, meu amigo? Olha, daqui a pouquinho sai dele, então deixa eu ver os comentários aqui. Robson, venha participar da live você também com Cadu Soares. Você é nosso convidado especial, tem um espaço aqui para você também. Se quiser, é só combinar com a Agmar Rios, que a gente, com certeza, traz este show maravilhoso de Cadu Soares. É só marcar a data, com certeza. Como diz o nosso amigo Rony. Ademário Carvalho, pela foto aqui, parece que é o meu amigo, conhecido popularmente como Dedé Cabeleira, em Mairi, né? Abração para você, Dedé, boa noite. Obrigado pelo comentário aqui também, viu? Interagindo com a gente. Thelma Souza comentou dizendo que está em Salvador. Só lembranças boas, viu, Pedro? Isana Rios, oi, boa noite. Ela disse que tá massa, valeu.
Neide Soares, Né Oliveira. Parabéns, Aguimar Rios, pelo trabalho. Porque nossa cidade evoluiu muito. Nós aqui em São Paulo e revendo pessoas e sabendo das notícias. Que Deus abençoe todos aí. Neide Soares, show! Isana Rios, estou curtindo suas músicas. Danilo Oliveira, Pedro, sou seu fã. José Paulo comentou também. Thelma Souza, mais um comentário. Pedro, manda um abraço aí. Charles em São Paulo. E Florisvaldo Moreira, Flori, da Playtime. E também músico, né? Já passou em várias bandas, inclusive Geração 2000, Vorrazante. E outras mais. André Newton, meu amigo, lá de Inchu. É, Inchu, Bahia. Já estive por lá, já passei por lá fazendo um curso de formação e foi muito bem recebido por André Newton e todos aí da rádio da Inchu, na Bahia. Valeu, amigo. Kekeu, guitarrista. Pedro, você é barril. E dobrado, viu, Kekeu? Gilzete Pedreira. Oi, Pedro. Seu tio, Cizinho, manda um abraço e deseja felicidades. Maria Conceição, tá cedo ainda. Nem tenho tanto tempo, com certeza, nem tem tanto tempo. E já faz um tempão que eu não escuto essas músicas, essas histórias. Sandro Oliveira, Diego, meus parabéns pelo seu belíssimo trabalho que você apresenta. Obrigado, Sandro, obrigado pelo carinho, viu? Que bom que você acha isso. Isana Rios também, manda um alô pra mim. Valeu, Isana. Tem mais comentários. Vamos curtir a música do Pedro? Daqui a pouquinho eu confiro outros comentários. Olha, vamos fazer a secretária. Não vamos fazer a secretária, é a madrugada, né? Porque o pessoal pediu, tem que ir, né? Você é louco, não pode deixar ninguém na vontade. Vai aí, Rony. Simbora, vá! Ela chega tão meiga e tão bela, puxa as cortinas e abre a janela, sempre com a mesma delicadeza. E depois da sua sala ao lado, atende o telefone e anota os recados e coloca sobre a minha mesa. Está sempre muito sorridente, trata bem todos os meus clientes. Para ela era um sacrifício, porém meu coração não quer entender o que ela faz com tanto prazer. É um dever do seu ofício. Secretária, e trabalho o dia inteiro comigo. Estou correndo um grande perigo de parar no tribunal. Secretária, às vezes penso em falar. Tenho medo de ser confundido por um exame sexual. Ela chega tão meiga e tão bela, puxa as cortinas. Sempre com a mesma delicadeza. E depois da sua saudade, prende o telefone e anota os recados e coloca sobre a minha mesa. Está sempre muito sorridente, canta bem todos meus clientes. Para ela não é sacrifício, porém meu coração não quer entender o que ela faz
com tanto prazer. É um dever do seu ofício. Vai! Secretária, e trabalho o dia inteiro comigo. Estou correndo um grande perigo de parar no tribunal. Secretária, às vezes penso em falar contigo, mas tenho medo de ser confundido por uma série sexual. Que beleza, que amor. Né? A gente sente aquela emoção no coração da gente. Valeu? Assim, ó. Vai essa aí agora. Derreta aí o coração, vá. Essa eu vou mandar pra Diego, locutor da rádio de Maí. Esse cara é fã dessa música aí. Apaixonado o neguinho, meu velho. Neguinho, te amo, viu, bicho? Só moro aqui, ó. Verdade, bicho. Segura aqui, Marreus. Aqui, Marreus, tocou essa música também na Morro Verde. Faz história, não foi, Guimarães? Oh, Guimarães. Segura, Rui Basto! Segura! Toda madrugada eu choro de saudade dela. Escuto um barulho do vento na minha. Por trabalho ganhar a vida dela, eu morrendo de paixão pra encontrar com ela. Cai a tarde, vem a noite no mesmo sentido. Ela sai pro banho e volta com aquele vestido, só pra me fazer feliz. Ela dá um sorriso. Eu estou perdendo a cabeça e o meu juízo. Entro no meu carro e saio. Saio cantando pneu até na contramão. Só pra me encontrar com ela eu faço tudo isso. Estou perdendo a cabeça e o meu juízo. Toda madrugada eu choro. Eu continuo chorando ainda. E aí, Diego? Ficar com você. Valeu, meus amigos. Novamente, aquele abraço no coração de vocês, tá certo? Tchau, tchau. Vamos dormir todo mundo com Deus, tá certo? Tchau. Vamos conferir mais alguns comentários, Aguimar? Vamos que vamos, né? Deixa-me ver onde foi que eu parei aqui. Sandro Oliveira comentou dizendo: sou mais meu Pedro que caneta azul. Todos vocês fiquem com Deus. O comentário do Sandro Oliveira. Ed Silva, Diego, você bota quebrando. De feio, né? Valeu, Ed Silva, meu amigo. Amanhã tem Ed Silva aqui ao vivaço. Com grandes sucessos para você. Luiz Machado, direto do Rio de Janeiro. Um abraço, amigo. Ô, Luiz Machado, esse é gente boa da melhor qualidade. Florisvaldo Moreira, bom repertório. Gosto dessas músicas, sucesso. Eu falei pra você que o repertório é diferenciado. Esse é top demais. Luiz Machado comentou dizendo: estou gostando da live do amigo aí. Um abraço, Diego Silva. Rapaz, eu posso estar errado. Mas eu tô achando que esse Luiz Machado é machadinho.
de Capela do Alto Alegre, que está morando em Rio de Janeiro e é sambador do grupo de Neguinho Nicanor e grupo de sambadores de Capela, viu? Eu vou arriscar. Deixa eu me ver mais comentários aqui. Ney Silva, manda um alô aí para o pessoal de Miguel Calmon e a galera de São Paulo. Tô curtindo aqui em Santana, eu sabia. Esse aqui também é amigo. Sambador também gosta do samba. Ney Silva, um abraço para você. Rosiane Jesus, Pedro e Rony, aquele abraço. Danilo Santos, saudades do grupo 40 Graus. E nesse momento aqui mandando um abração também para Thelma Souza. Comentou dizendo, obrigada, tio. Tem comentário aqui também, deixa eu ver. Manda um alô para mim, Caio Cigano, de Pedro. Tô lhe assistindo de Iaçu, Bahia, não é isso? Iaçu, Bahia, um abraço para Joana também, do Caio Cigano. Caroline Pedreira, parabéns, tio. Que o Senhor sempre guie seus passos e sua família. Torce por você. Olha só, que o Senhor sempre guie seus passos, que a sua família sempre torce por você. Comentário da Carol, nossa amiga aí, interagindo com a gente. Rosiane Jesus, valeu Pedro e Rony. Sou Danilo Santos e estou no Espírito Santo assistindo vocês. É show, papai. Esse 40 graus, né? O 40 graus que marcou a época, né, Rony? Fala um pouquinho aí pra gente. Ah, muito tempo, hein? Sucesso, saudade, viu? E o vocalista era? Danilo e Marcinho, popularmente Camilo. Muito bem, deixa eu ver aqui mais comentários. Deixa eu ver aqui. DJ Adelson Rios, é o DJ lá em São Paulo. Rapaz, esse é estourado, viu? Nas casas de shows à noite, quem comanda é ele, DJ, em Osasco, São Paulo, é onde mora, viu? O nosso amigo DJ Adelson. E tem uma loja também, né, Agba? De produtos naturais, não é isso? Estourada é ela. Em Osasco, São Paulo. Rapaz, eu tenho informações que essa loja tá bombando lá, viu? Valeu, Adelson, sucesso sempre. A loja do DJ Adelson é Atacado e Varejo. Vendendo até mesmo para fora do estado. Ei, nossa senhora, é bom demais. Esse cara merece, viu, Guimar? Tudo isso e muito mais. O nome? Grãos Rios, né? E ainda levando o sobrenome, né? Rios, esse nome famoso aí que tem tantas pessoas que se consideram. A família grande essa. Viu? Além de ser grande, todo mundo se considera, né? Aquele ali é Rios, é parente meu. O povo fala na hora. É Rios ali, então é parente meu também. Falando nisso, deixa eu conferir mais comentários. Andréia Assunção, painho, amo muito. Valeu. É a Andréia, esposa do Rony, né? Filha do Pedro, né? Pai do Pedro. Do outro Pedro, né? É essa aí, nossa amiga Andréia. Nosso amigo tecladista Robson Monteiro aplaudindo aqui também. Rosiane Jesus. Tem comentário do Danilo Santos. Rony, cadê o seu teclado? O Rony já contou aqui antes que ele vendeu o teclado porque está comprando aí um teclado muito melhor, com certeza, para levar muito mais ainda qualidade nas suas apresentações. Vamos conferir mais comentários? Deixa eu ver aqui. É o nosso amigo que está mandando um abraço aí para a Joana e Andréia. É o Caio Cigano. Luiz Machado, parabéns Pedro Batista, você é 10. Seu tecladista também é muito bom, show. Fabrício Gomes, aí canta muito. Pedrão é fera. Pedro disse que canta muito se cantar o dia todo. Fabrício Gomes comentando com a gente aqui, interagindo. São Paulo, todo ligado em você. Luiz Machado disse, eu sou irmão do Nicanor. É ele mesmo, irmão. Chutei e acertei. Um minutinho, voltamos daqui a pouquinho, viu?
Beleza, estamos de volta. Agora só libere para mim aqui, para a gente poder conferir mais comentários. Lembrando para você que está assistindo, amanhã tem mais. Amanhã tem Ed Silva e depois da manhã também tem mais. Tem ele, Silvanei, estourada ele. Como eu ia mandando um abraço aqui para meu amigo Luiz Machado. Abração aí para toda a família Machado, família de sambadores diferentes que eu sou fã, gosto demais. E que o guitarrista comentou dizendo, Barril, Pedro, é, com certeza. E o comentário dele mais uma vez dizendo, fica em casa. Ficar em casa não é ficar sentado na porta conversando com os vizinhos. DJ Adelson Rios, valeu Diego. Estourado é você, DJ Adelson. Agora Guimar Rios é assim, comentou dizendo aqui, Guimar Rios estourado, estourou de novo. Fabrício Gomes, Gilzete está mandando recado que no final do ano estamos aí comendo água. Tá vendo aí, Pedro? Aí eu tenho que estar junto também, é o jeito. Eu tô levando um pá de boca e a barrigona para encher de carne de novo. Não leva um pá não, leva um trio que a minha boca vai também para comer carne assada e tomar cerveja gelada. Pode botar fé. É prego batido de ponta virada? Eu te levo nem que saiba no bagageiro do carro, mas... E eu vou na hora. Tu vai, sacana, tu vai. Beleza, beleza, Guimar. No chat aqui, eu já visualizei todos. Veja aí no seu WhatsApp se você quer que eu mande alô pra mais alguém. Tá certo? Estamos aqui nas suas ordens, meu querido. E aí? Você que dá o comando. Confere aí se falta mais alguém pra gente estar deixando aquele salve. Você, Rony, tá contemplado? Quer mandar alô pra alguém? Faltou alguém pra gente saudar aí? Tá tudo beleza? Muito bem, rapaz. Ô, coisa linda de mamãe, rapaz. Que inspiração, viu? Rapaz, temos que parabenizar a Mandelino por ter feito esse garoto aqui. E o nosso amigo Pedro. Pedro, eu quero ter um cabelo desse assim, igualzinho o seu, grisalho, né? Branquinho, pan. É fácil? Você chegar... se você der sorte, chegar até a idade que eu estou agora, com 54 anos... Quando parou de contar, né? Não. É isso mesmo, pô, tá doido? 54 anos, dou graças a Deus ao meu querido Papai do Céu... Porque, do jeito que está hoje as coisas, cara, para viver até, eu já vou dizer logo assim, até 50, tem que pedir muito a Deus, viu? Comer muito mocotó, muita buchada de bode, chupar muita rapadura. Com certeza, mocotó e rapadura, e tem aquele negocinho redondinho que chama amendoim. Ô, moleque forte! Levanta aí, rapaz. Sei que você está cansado, rapaz, depois de um show como esse. Aguimar, tudo ok aí? Está pesquisando ali. Olha só. O artista, ele sempre anda elegante, né? E você provando isso. Colar de ouro, chega a estar aqui, o meu olho chega a estar assim, ofuscando, né? Com esse, o brilho do ouro do colar. Anel de ouro, aliança de ouro, né? Esse casamento aqui realmente é um casamento de ouro, né? Bota de couro. Isso, bonita. Super. Você... É você mesmo que escolhe seu figurino? Ou você tem uma assessoria? Como é isso aí? Explica pra gente. Agora, Diego, pra te falar a verdade, bicho. A minha bota é linda. Agora ela tá um pouquinho ruída na frente aqui, ó. Mas é massa, né, velho? Esse sapatinho teu também é legal, bicho. Ô, neguinho, vem cá, na moral. Essa blusinha toda cheia de flor. Ô, bicho, na moral. Pelo amor... Não, toma. Como é que pode? Como é que vai resenhar com um homem desse? Olha só, né? A câmera aqui, Guimar? A produção aqui é braba. Tá apontando. Aqui, sim. Ali é pé de serra, hein? Comentando assim. Deixa o homem cantar, Diego. O homem disse que não vai cantar mais não, que vai embora. Quer que te ouvir cantar mais? Vai cantar mais? Não, tá tarde, pô. Vai cantar só no sonho agora, né? Tá tarde, bicho. A Guimar quer conversar ali, viu? Mas antes, mandar alô pra Nielson que você falou, né? Nielson. Nielson é aquele rapaz do É Nóis Sossegado de Boa. Essa frase foi ele que lançou aí, viu? Estourada ele. Zé Boca de Peixe. E Flavinho tá mandando um abraço pra? Pra Manelino. Show lindo. Poxa, nem eu não. Tudo ok? Esse Manelino marcou pra mim? Não, Manelino é fake nem você, né? É pra ir pra lá, Guimar? Esse Aguimar me deixa confuso, né, rapaz? Fazer que nem o rapaz dos Trapalhões, você me deixa confuso, rapaz. Tudo ok? Vamos fechar com chave de ouro?
Fechar com música, como é fechar? Fazer os nossos agradecimentos aqui, é com música para fechar? Os meus agradecimentos eu já fiz. É bandido ele, viu? Esse homem é inteligente. Então vamos lá, né? Agradecendo aqui nosso amigo Ronaldo Bastos. Brincadeiras à parte, mas, sinceramente, é um dos melhores músicos do nosso município, está de parabéns. Vem de uma família de músicos, já citamos aqui, Manelino, além de ser músico, é um dos maiores incentivadores dos músicos de Mairi. Colocou muita gente no mundo da música. E a parte musical dele que eu mais admiro, não vou mentir, é como sambador. O homem é testado e aprovado. Estou até com saudade porque a pandemia está impedindo de nós estamos, com certeza, nós estarmos juntos festejando no samba. E música sertaneja também, o homem é bom, viu? Ali é diferenciado. Então, parabéns mais uma vez, Rony Bastos. Que Deus continue abençoando sua carreira, sucesso, saúde e paz. E se tiver como fazer uma plástica, faça. Para melhorar. Valeu, Rony. E também parabenizando nosso amigo Pedro Batista. E as qualidades que eu citei do Rony, com certeza, se encaixa também com você, um grande artista, um grande músico. E eu tenho certeza, você está aí analisando para estar, quem sabe, cantando músicas gospel. Aquilo que você abraçar é sucesso. Você tem um dom, como disse Didi Adelso. Eu aprendi isso lá em São Paulo. Didi Adelso diz o seguinte, você tem um dom. Então, sua carreira é abençoada por Deus. Obrigado. Sucesso hoje, amanhã e sempre. Tamo junto. Estou só, com um nó na garganta, sofrendo bastante, pensando em você. Estou só, com o peito doente, vazio, chamando você. É você. É você que foi embora dizendo me adora, mas fiquei sem você. Não entendo, não entendo esse amor que morrendo de amor não pôde ficar. Parece, parece que a vida é assim, tem que ser ruim. Presente que se ama, pois algo tão belo, tão lindo e singelo não pode ter fim. Não. Tchau, meus amores. Valeu, Diego. Talento quem tem a ele, Brasil. Pedro Batista. Agradecendo nossa amiga Inox Edraz também que esteve aqui nos dando aquele apoio e parabenizar Aguimar Rios, mais um projeto maravilhoso, dando oportunidade aos nossos artistas, está mostrando aí o seu talento. É muito bom, como disse Rony. Parabenizamos você, Aguimar. Tamo junto, sucesso hoje, amanhã e sempre também desejo para você. Vamos que vamos. Tem mais alô para alguém? Tá tudo ok? Tudo certo e nada confirmado. Forte abraço para você. Que Deus continue abençoando. Muita saúde, muitas felicidades. E que a nossa mãe, Nossa Senhora Aparecida, cubra todos vocês com seu manto sagrado, livrando de tudo que for ruim. Uma boa noite, um bom descanso, e a gente se vê, a gente se fala. O nome do peixe é Pinote. Tchau, tchau, fui!